E eu subi a serra com a equipe do Esporte Mágico, fomos a Teresópolis, na região serrana do Rio, onde tem um parque super bacana e por lá, eu e a Moniquinha Chagas aprontamos todas. Vamos conferir essa reportagem para você que não teve oportunidade de assistir no Esporte Mágico. Veja só. Já que a gente subiu a serra, é claro que a gente quer chamar uma pessoa que conhece muito bem essa região. Tcharam! Tá no Filô, ele que é o apresentador do SBT Cidade. Já conhece aqui? Já, esse espaço é maravilhoso, né? Hoje eu vou ter a oportunidade de conhecer mais ainda e queimar um pouquinho de calorias, hein? Eu quero ver os desafios. Olha, eu tô um pouquinho gordinho, acho que eu vou perder uns quilinhos aí hoje, hein? Será? Acho que sim, tô precisando. Vamos lá, Salô! Claro, agora! Partiu! O tema do parque Magic é o estilo medieval. Seguimos direto pra Cama Elástica. Só aqui são 13. Tô realizando um sonho de criança aqui agora, revivendo tá a infância! Pulamos de tudo quanto é jeito. Tentamos fazer algumas cestas. Bom, definitivamente basquete não é meu forte. Já o meu amigo, não é que ele leva jeito pra coisa? Saímos exaustos. Suados. Mas o pique não tinha acabado. Partimos pra escalada. Resolvemos fazer uma aposta para ver quem iria chegar primeiro até o topo da parede, que tem 8 metros de altura. 3, 2, 1, vai! Quando estava quase no meio do caminho... Não, Salu, não desiste, não! Ele saiu, mas eu decidi ir até o fim. Não acredito! Sônia, anti-doping. Eu sou de esporte, né? Profissional como eu, por favor, né? Nesse brinquedo, fomos um desastre. Até tentamos, mas a coordenação era fundamental. E essa... essa aí passou bem longe da gente. O lugar é ótimo pra voltar a ser criança. Pagar mico. E curtir com toda a família. As filhas de Jennifer e Leandro já sabiam quais brinquedos queriam ir novamente. Carrinho de bate-bate. Escalar. É o único parque da América Latina totalmente coberto. Nós temos uma tarifa especial para eles, R$ 66. Você pode vir aqui por pessoa. Você pode passar o dia brincando aqui no Parque Magic. Para finalizar o dia, a gente veio para a Roda Gigante Salu, aqui é a sua praia. Caramba, eu estou morrendo de medo dessa altura toda. Foi assim, um dia de muitas atividades esportivas, de queimar caloria e desafios, né? Moniquinha venceu todos. Ah, não tem graça. Por favor. Ela já tá craque, né? Vou te chamar mais pro Esporte Mágico. É, isso aí. Valeu! Muito bom. Haja disposição, né? Quebrando ali aqueles paradigmas de que apresentador de telejornal tem que ser todo sério. Sério aqui, né? Mas na hora de brincar, a gente brinca.